gente, o desafio de hoje é quem fizer o aviãozinho de papel e mais longe vence. Já teve uma tentativa falha aí, gente, que o cara fez aqui, aí atrapalhou o vídeo. Mas, ó, hoje eu estamos com participantes Ludmilo e o outro participante, Paulo. Aparece mais aqui no vídeo, vai, Ludmilo. Aí ele já, o Ludmilo é a primeira vez que ele aparece aqui no nosso canal. E o Paulo, vocês já viram outros vídeos aqui. Ludmilo, fecha as pernas, borboleta. Só aparece em um vídeo. Eles vão, aí, quem fizer o aviãozinho de papel que voa mais longe, vence. Nós vai jogar lá do começo da garagem, aí quem chega mais longe, vence. Esse é o desafio. 3, 2, Eles vão fazer por conta própria e eu vou 3, ensinar pra vocês. 2, 1 e vai, valendo. Dá pra folha no meio assim, primeiramente, ó. Aí vai ficar assim. Aí depois, você pega essas partes e chega até um meio assim, ó. Aí repete o mesmo processo aqui, essa parte aqui. Aí vai ficar assim. Aí você abaixa ela até essa pontinha aqui chegar aqui, ó, no final. Feito isso, você vai dobrar no meio. De novo. Deixa bem certinho, bem grudado. Aí você vai fazer uma asinha, ó, vai ficar assim, ó. Aí você vai trazer até aqui, ó, até o final. E eu terminei o meu. Ó, o Ludmilo terminou aqui, Paulo. O meu é aqui, é tipo um jato da Força Aérea. Que foi usado para destruir Hiroshima. Ele é bem rápido, pelo visto, que eu usei pontas que pode, sim, ultrapassar o vento. E eles podem, tipo, é bem aerodinâmico. Ó, gente, o meu tá pronto. O Pablo tá fazendo aí você pega assim, ó, isso, aí vai ficar assim, aí você pega, dobra um pouco aqui, aí vai ficar assim, ó. Parece só um negócio, mas ó. O meu é fácil, aqui é o mesmo projeto do normal, só que modificando algumas coisas. Aí na frente, Ai, filha da mãe. desculpa aí, Ludmilo, ó, tá vendo aí nessa parte da frente, gente, que tá essas duas pontinhas? Você vai e dobra só essas pontinhas. Aí, ó. Sim. Ah, gente, meus amigos é louco, como fala no vídeo. Aí tá pronto. Se pá, bora testar. Bora, gente. Todo mundo acabou? Bora. Gente, todo mundo já acabou aqui. Agora a gente vai testar. Primeiro vai ser o Ludmilo. Vai, joga o Ludmilo. Ai, gente, vocês caíram. Me perdoe. Dá pra contar, vai. Vai. 3, vai, mira pra lá. Ó, gente. Vai, 3, 2, 1 e vai. Ó, gente, o do Ludmilo foi realmente bem longe. Fica lá, Ludmilo, onde tu foi teu avião. Agora é a vez do Paulo. Vai, Paulo, joga. Ah, gente, eu sabia que o Paulo ia fazer isso. Fica aí marcando. Gente, o meu vai chegar até a rua. Olha aqui. Vamos ver, Paulo. Grava aqui, vai. Deixa o teu onde tava. E grava aqui o meu. Ó, gente, o meu é o melhor de tudo. O aerodinâmico. Grava pra baixo pra rapaziada. Ó, rapaziada. É, gente. O meu eu esperava que fosse um dia mais longe. Ai, vocês caíram de novo. Me perdoe, gente. Mas realmente quem ganhou a competição foi o Ludmilo. Parabéns, Ludmilo. Até o cara, até o do Valeu, gente.